rapaziada. Tô aqui no hospital internado. De acordo com as cenas aí, o meu acidente foi bem sério, bem perigoso. Quero deixar um recado para todo mundo que está assistindo. Usar sempre equipamento de segurança. Eu mesmo com capacete, todo equipamento completo, ainda sofri uma série de escoriações. Quebrei a bacia, quebrei o nariz. E recebi a notícia hoje boa que não vou precisar fazer cirurgia. E aí 60 dias o médico garantiu que eu já estou caminhando novamente. Então quero deixar aí o recado para sempre respeitar a ladeira, sempre usar equipamento e fazer tudo da maneira mais séria para minimizar os riscos. Valeu, um abraço. Nos vemos no roletão em breve, quando se possa.